seu corta-luz, Léo Fernandes. Olha o tiro do Léo. Tentou passe, Léo. Wagner Vidal, hein? Se arriscou, mais uma Matias. Toque de cabeça do Cavalini. Olha, olha só a tranquilidade do Wagner Vidal. Aí sim, hein? Chapeuzinho pra cima do Breno. Saiu jogando tranquilo. O lançamento era pro Breno. Wagner Vidal, sem brincar, volta pra lateral. Tá marcado o lateral pro Nova Iguaçu. Precisou passe, Léo. Mais um cruzamento. Passou pela zaga. Volta por baixo o Wagner Vidal. Jonathan tem liberdade pra bater o gol. Tá na mão, ele volta o segundo.